Fala galera, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou estar mostrando para vocês, galera, como atualizar o PS3 para a versão 4.8.1 via pendrive, ok? Muitas pessoas estão ligando o console, galera, e já está vindo esta mensagem aí na tela, obrigando você a atualizar para a versão 4.8.1. Muita gente tem medo de atualizar via rede, e outras às vezes não tem internet em casa, mas tem o console e aparece esta bendita mensagem, ok? Antes de fazer todo o processo, galera, eu quero deixar bem claro que eu não serei responsável por qualquer dano que venha ocorrer ao seu console, ok? Faça por sua conta e risco. Então vamos nessa. Vocês vão precisar de um pendrive formatado em FAT32 pelo seu PC, ok? Vamos conectar aqui e vamos formatar o nosso pendrive em FAT32, beleza? Formatou o seu pendrive em FAT32 pelo seu PC. Agora vamos extrair o arquivo que está aí na descrição do vídeo, ok? Vamos extrair para a pasta. Pronto, galera, já terminou aqui a extração. Vocês podem excluir o arquivo ou guardar ele, ok? Vamos abrir essa pasta aqui, galera. E vai ter essa outra pasta PS3, beleza? Clicar com o botão direito do mouse, vão em copiar, vão até o seu pendrive e vai colar ele. Pronto, galera, a pasta já foi copiada para o pendrive. Vamos fechar aqui, vamos ejetar pendrive e agora vamos para o console. Pronto, galera, agora vamos conectar o pendrive ao console e vamos ligá-lo. Ele vai pedir para você conectar o controle, vocês apertam o botão PS aí, e aqui, galera, vocês vão apertar Start e Select juntos, ok? Agora ele está verificando se há algum dispositivo com os arquivos conectado ao console, ok? Pronto, galera, ele já está preparando a atualização. Eu quero estar pedindo desculpa a vocês aí, galera, pela gravação, ok? Porque infelizmente a minha placa de captura não tem entrada HDMI, ok? E eu soltou com o cabo HDMI do PS3. Pronto, galera, que ele vai reiniciar o console agora. Aí ele vai pedir para você pressionar o botão PS. Como vocês podem ver ali em cima, já está a versão 4.8.1. Após vocês terem apertado o botão PS, galera, vai aguardar aí, galera, beleza? E pronto, galera, vocês vão seguindo aí as instruções aí. Aperta a seta para o lado direito, você vai prosseguir. E não retirem o pendrive do console ainda, ok? Agora vocês confirmam com setinha para a direita, confirma com X aí, galera, e aí vai iniciar a atualização. Pronto, galera, agora vocês aguardem aí o término da atualização. Ele vai reiniciar, tá? Não precisa ficar com medo quando acontecer isso. E tá aí, galera. Não tem mais aquela mensagem chata, né, obrigando você a atualizar o seu console e pedindo que você jogue. E a partir daí, galera, vocês vão seguindo o passo a passo. Vocês vão escolher aí o idioma, vai atualizar a hora, a data, etc, beleza? E pronto, galera, o console já está atualizado e vocês agora podem jogar tranquilamente, ok? Então é isso aí, manos. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Quem já é inscrito, deixa um like, compartilha com os amigos. Tamo juntos, até a próxima e fui!